Muito bem, estamos de volta com o Som da Praia, hoje recebendo a banda Rockers. Os caras são aqui de Santos, mas levaram aí ganhar em primeiro lugar o Festival Rock Colatina, um dos festivais mais importantes do Brasil. Estão aqui hoje no Som da Praia, falando pra gente a respeito do festival e também do lançamento do novo CD. Daqui a pouco a gente vai falar um pouco mais com a banda, vamos ouvir Banda Rockers. Essa música fala sobre trabalhar a sua alma. Chega só de consumo e dinheiro. Descrente de tudo, não entende a missão, vivendo a vida sem rumo, vazio de alma e coração. Quem sabe você não encontra o sentido real da sua vida. Aqui tudo é passageiro e só sua lembrança que fica. Preparando o espírito pra outra missão, fazendo da vida um filme que nunca termina, que não se copia, não tem edição. Preparando o espírito pra outra missão. Descrente de tudo, não entende a missão, vivendo a vida sem rumo, vazio de alma e coração. Quem sabe você não encontra o sentido real da sua vida. Aqui tudo é passageiro e só sua lembrança que fica. Preparando o espírito pra outra missão, fazendo da vida um filme que nunca termina, que não se copia, não tem edição. Preparando o espírito pra outra missão. Viva a sua vida em vão, pra outra missão, fazendo da vida um filme que nunca termina, que não se copia, não tem edição. Preparando o espírito pra outra missão. Rockers!